E aí pessoal, como é que vocês estão? Hoje eu tô aqui no Tagotiga Shopping, na mesma roupa do vídeo anterior. Queria fazer um vídeo especialmente pra esse game aqui que tá bombando aqui, esse game. Na verdade o original é 60 minutos, só que aqui no Tagotiga Shopping tá só por 30 minutos. Eles trancam a gente numa sala e a gente tem que desvendar vários mistérios e tal, pra conseguir a chave pra sair da sala. Pedacinhos, porque não vou gravar tudo, porque senão vai ficar sem graça pra vocês, né? O tema que a gente escolheu foi a cabana, que é um suspense, é um nível 4, porque a gente é assim, sabe? A gente vai, ao invés de começar no nível 1, não, ele já vai logo pro nível 4, porque a gente é desses. Então vamos ver se a gente é inteligente mesmo e vamos ver se a gente desvenda esses mistérios. E vem comigo! Só pra informar que a gente tá fazendo snap, tá postando no Instagram que a gente tá vindo pra cá, porque né? Tem que sair, né? Tem que sair, gente. Medo. Tô registrando justamente pra não correr o risco de eu ficar lá dentro, acontecer alguma coisa, que eu não saia, não encontrar meu peixe. Medo. Eu vou começar um jogo já algemada. Algemada. Isso mesmo. Então, eu tô muito ansiosa, eu quero muito que eu... Muitas palavras, Jadson. Porque se amarrar a mão direita, tem coisa que a mão direita faz que a pessoa não faz. Não tem palavras. Quais são as últimas palavras, Larissa? Eu amo minha mãe. É, gente. Sequestrou vocês, são aqueles jovens que estavam acampando, e ele prendeu vocês na cabana dele, e é lógico que ele não deixou vocês à vontade, ele algemou todos vocês. Ele saiu para buscar novas vítimas se vocês precisam escapar antes que ele volte. Achou um pé de uma criança. Temos 10 minutos. Isso. 17, 1, 0. Singing